Vamos mesmo, galera. Vambora. Soldier, 100 meters, front. Copiou. Nossa, caiu já. Ah, não, tá lá ainda. Opa, lá na frente do blindado, hein? Na frente. Vira a gun aí pra trás. É por aí, no final da rua. Passou um contato no final da rua, hein, Red? Bora, bora, movendo. Ele correu pro lado esquerdo. Opa, contato aqui a norte, hein? Isso, a loja 12 horas. Reporte a situação do blindado, hein? Blindado, continua sem motor. Sem condições de reparo. Talvez tenha reparo, mas tem que aguardar uma hora um pouco mais segura, senão não vai correr aqui. Positivo, ele está fazendo a varredura da área. Contato no final da rua. Correu. Tá correndo. Opa, tô vendo. Tem outro. Movendo. Eu vou destacar dois aqui pra ir dar apoio no blindado enquanto eles consertam. Vai o Lima e o Stalker. Bora lá, Stalker. Copiou? Cuidado aí que tem nego aí, hein? Agora está. Eu destaquei dois blindados aqui para dar apoio enquanto vocês reparam o blindado. Eles estão indo aí pro blindado. Vem. Era pros costas, viu que meu tiro? Entra na casa. Entra aí. Ficou bom, Mad? Vamos formar que tem um blindado aí na frente. Blindado reparado, gente. Tá voltando a andar, ok? Aqui é a unidade de conhecimento, estamos cercados sobre fogo na casa aqui. Estamos cercados do nosso leste ao nosso norte, noroeste. Tive a oportunidade de apoio. Opa! Porra, três contatos. Cobertura. Porra! A M4 é fraca demais, cara.
A sua direita, Red. Contato. Carregando. Nordeste em contato, saiu correndo para Nordeste. A unidade é a grupo. Pode ser. Opa, peraí. Tenta me dar um médico aqui. Não levanta não, não levanta. Caiu. Deu morte. Pode descer, pode descer. A frente é prisional. Caiu. Tem outra do mundo. Tem, avança, avança. Vem, vem em frente, vem em frente. Um pouco em frente aí. É, blindado aí. Cuidado. Pega pra direita, corta pra direita. Pode avançar aí. Ok, pessoal, todo mundo bem? Positivo. É, o grupo vai começar lá pro... pro armazém. Ok, mantém a posição e a gente vai fazer uma avanço aqui pelas metas. Bora! A gente vai tomar posição agora ver vocês. Tem que ser rápido, tem que pensar rápido só. Ficar atento aí. Bora, Lima. Vem, galera. Preparar pra tomar de assalto, hein. Movendo, hein. Rápido. Opa, um tango ali, é 12 horas. A leste da gente, a leste. Vem cobertura, Lima, vem com cobertura, Lima. Ok, mantém a posição. Nossa! O cara voou! Que boa, Kut. Cura aí, fica quietinho. Foi Kut. Deu um tiro no cara aí. Que voou total. Bora, vamos ver o Daniel com o roteiro e a galera cobre. Bora por trás. Sem direção, sem direção.
Contato anó, tem um contato anó. Dois contatos. Vem, Daniel. Pega, né? Alguém joga a granada ali, alguém tem a granada, joga a granada ali. Granada, granada. Tá bom. Bora, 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 bora. Vejo balas passando. Caiu, caiu. Passando, passou. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Opa, pessoal, forma em mim. Forma em mim, eu vou abrir e alguém vai jogar granada lá dentro. Tem um cara aqui dentro, acabou a munição. Granada, granada. Cadê a granada? Caiu, caiu, caiu. Tem mais? Matei, matei. Caralho, na hora que acabou a munição, porra. Quase que eu não consegui. Caramba, hein. Blindado, mantenha a posição atual. Acho que ainda sobrou um ali. Ok. Muito bom, senhores. Mais uma área limpa, hein? Vamos só dar uma olhadinha ali, né? Opa. Tirou o raio. Ali é nossas 12 horas, pô. Só pra... Bora, bora. Talvez não sobrou, né? Abre a linha comigo aqui na terra. Running low on ammo. Ok. Coach, precisamos conectar. Não copiei. Precisamos ter uma DR. Por que, meu amor? Eu tô sem munição, meu filho. Até o momento tem muito mais fanático. A gente não vai terminar de da área verde aqui e vamos retornar a base pra Yama. Bom, galera, a área limpa. Vamos retornar à base pelo mesmo caminho que a gente veio pra Yama. Fodão esse assalto, mano. Fodão. Essa foi foda, mano.